A chuva caía como lágrimas de fado sobre as ruas íngremes de Porto, mas dentro da pequena adega no bairro da Ribeira, o ar estava carregado de algo mais denso que a umidade do Douro. Ana sentiu o copo de vinho do Porto escorregar de sua mão, estilhaçando-se no chão de azulejos antigos, o som ecoando como um grito abafado. Tu tens um namorado? É verdade, as palavras saíram como veneno, os olhos castanhos flamejando para Sofia, que congelou no meio de uma conversa com um fornecedor ao telefone. O silêncio que se seguiu foi mais ensurdecedor que o trovejar lá fora, um silêncio que rachou não só o vidro, mas a frágil ponte de confiança que elas haviam construído ao longo de anos de noites insones, sonhos compartilhados e olhares que diziam mais que qualquer contrato de negócios. Era o outono de 2025 e Porto pulsava com sua eterna melancolia romântica, as folhas douradas do Douro dançando ao vento como saias de bailarina em uma festa de São João. Ana e Sofia haviam fundado a Vindouro 2 anos antes, uma adega boutique que misturava o legado dos vinhos do Porto com toques modernos de enoturismo, um sonho nascido nas margens do rio onde as duas se conheceram, aos 28 anos, durante um festival de colheita. Ana, com sua herança minhota de teimosia e paixão, era a visionária, alta, de cabelos ondulados que caíam como cachoeiras escuras sobre os ombros e um sorriso que iluminava as salas de prova como o sol de verão em Vila Nova de Gaia. Ela viera de uma família de vinicultores em Entre os Rios, onde o cheiro de uvas maduras era o primeiro perfume da infância e carregava nos olhos a determinação de uma mulher que aprendera cedo que o amor, como o vinho, exigia paciência e risco. Sofia, por outro lado, era o contraponto perfeito, prática, meticulosa, com cachos curtos e castanhos avermelhados que emolduravam um rosto salpicado de sardas, herança de avós alentejanos que migraram para o norte em busca de melhores terras. Ela gerenciava as finanças com a precisão de um relojoeiro, mas seu coração batia no ritmo das canções da Amália Rodrigues, que ecoavam baixinho na adega durante as noites de inventário. Juntas, elas transformaram um armazém decadente na Ribeira em um oásis de madeira envelhecida e garrafas reluzentes, atraindo turistas que vinham não só pelo tawny envelhecido, mas pela química palpável entre as donas. Somos como o vinho e o rio, Ana brincava com os clientes, inseparáveis, mas cada uma com seu curso. Mas por baixo daquela harmonia fervia um segredo, os olhares demorados durante as degustações, as mãos que se roçavam ao arrumar prateleiras, as confidências sussurradas após o fechamento, quando o mundo lá fora se calava. O rumor começou como uma brisa leve, daqueles ventos do Atlântico que sobem pela foz e se infiltram nas conversas de café. Uma cliente habitual, uma senhora de Braga com língua afiada como uma navalha, cochichou para Ana durante uma visita. Ouvi dizer que a tua sócia, a Sofia, anda com um rapaz de Lisboa. Um advogado, pelo que contam. Casamento à vista, quem sabe. Ana riu no momento, um riso forçado que mascarava o aperto no peito, mas a semente plantou-se ali, regada pelo ciúme que ela nem sabia que nutria. Naquela noite, sozinha na adega, ela abriu uma garrafa de Vintage 2000, o ano em que nasceu seu primeiro amor platônico por uma colega de escola, e deixou as lágrimas misturarem-se ao néctar escuro. Não pode ser, murmurou para as sombras das barricas, mas o dúvida corroía como acidez mal equilibrada em um vinho jovem. Dias se passaram em uma dança tensa. Sofia notava as respostas curtas de Ana, os silêncios durante as reuniões com fornecedores de dor superior, mas atribuía ao stress da alta temporada. Elas planejavam uma expansão, um wine bar no topo da Torre dos Clérigos, com vistas para Rio que simbolizaria sua união. Mas o rumor inchou, espalhado por fofocas em tabernas da Baixa, onde os portuenses, com sua alma de contadores de histórias, teciam narrativas como teias de aranha. É o fim da Vindouro, sussurravam os concorrentes invejosos, duas mulheres sozinhas não duram. Ana confrontou Sofia na cozinha da adega, onde o aroma de pastéis de nata recém-assados se misturava ao de carvalho úmido. Diz-me a verdade. Esse namorado é real? Depois de tudo que passamos? Sofia largou o telefone, o rosto pálido como as paredes caiadas de uma igreja românica. O quê?
Ana, isso é loucura. Quem te disse isso? Mas o dano estava feito, as palavras de Ana saíram como um fado lamuriante. Eu confiava em ti. Pensava que éramos mais que sócias. Mais que isso. O conflito irrompeu como uma tempestade de verão sobre o Atlântico. Ana, ferida pela traição imaginada, começou a questionar decisões antigas, porque Sofia insistira em contratar um consultor masculino de Lisboa para a expansão? Porque aqueles telefonemas noturnos que ela fingia não ouvir? A confiança, pilar da Vindouro, ruiu como as muralhas medievais de Fernão de Magalhães sob um cerco. Nas reuniões, as vozes se erguiam, Ana acusando impulsividade financeira, Sofia defendendo-se com fatos frios, mas por baixo, o verdadeiro veneno era emocional. Tu nunca me viste de verdade. Ana explodiu uma noite, após o cancelamento de uma reserva importante por rumores de instabilidade. Eu via-te como minha âncora, Sofia. Como alguém que entendia o que é amar em silêncio, num país que ainda sussurra sobre nós. Sofia, com os olhos marejados, retrucou. E tu? Sempre a romantizar tudo, como se fossemos personagens de um Essa de Queiroz moderno. Eu lutei por esta adega tanto quanto tu, mas tu duvidas de mim por uma mentira? Porto, com sua alma dividida entre o sagrado e o profano, servia de espelho à dor delas. As duas passeavam pelas margens do Douro em noites de insonia, evitando-se mutuamente, mas atraídas pelo mesmo rio que testemunhara amores proibidos desde os tempos dos mouros. Ana refugiava-se na sé do Porto, ajoelhando-se perante o altar de pedra, murmurando preces a Santa Ana, padroeira das mães viúvas, ironicamente, protetora das solidões femininas. Lá, entre os vitrais que filtravam a luz como memórias fragmentadas, ela revivia flashes. O primeiro abraço após a assinatura do contrato da adega, o riso compartilhado durante a vindima em Quinta do Crasto, onde as uvas esmagadas sob os pés descalços pareciam sangue de um nascimento comum. Sofia, mais pragmática, caminhava pela Avenida dos Aliados, passando pelas estátuas de Dom Pedro e de Maria, cujos amores épicos a faziam questionar: porque as nossas histórias têm de ser assim, cheias de mal-entendidos? A traição se aprofundou quando o rumor chegou aos ouvidos de um investidor-chave, um enólogo de Vila Real que retirou seu apoio, alegando instabilidade pessoal. A Vindouro balançava no fio da navalha, com contas atrasadas e prateleiras meio vazias. Ana, em um ato de desespero, confrontou a fonte do boato na Taberna do Largo, um antro de conversas regadas a cerveja Superboc. A senhora de Braga, embriagada pela vitória de sua fofoca, confessou: era só uma brincadeira, filha. Via Sofia rindo com um primo em Lisboa, no Natal passado. Mas olha, no nosso Porto, duas mulheres como vocês. As pessoas inventam para não verem o que é óbvio. Aquelas palavras acertaram Ana como um soco. O óbvio? O amor que ela reprimira por medo do julgamento, num país onde o orgulho de Lisboa ainda ecoava, mas nas ruas estreitas da Invicta, olhares cortavam como facas. A revelação veio como um amanhecer lento sobre o Atlântico, tingindo o céu de rosas e laranjas que se refletiam nas águas do Douro. Ana, exausta após uma noite de vigília na adega, encontrou Sofia sentada nos degraus da ponte de Dom Luís I, o vento bagunçando seus cachos como folhas de outono. O rio abaixo murmurava segredos antigos, carregando barcos rabelo vazios de uvas, mas cheios de histórias não contadas. Eu errei, Ana disse, a voz rouca como um fado de Marisa. Acreditei numa mentira porque o meu medo era maior que a verdade. Sofia ergueu os olhos, vermelhos de noites sem sono, e por um momento, o mundo parou, apenas elas duas, suspensas entre o ferro da ponte e o infinito do céu. Elas falaram pela primeira vez sem máscaras, as palavras fluindo como vinho decantado. Sofia confessou o pavor de sua juventude em Évora, onde as noites de verão eram pontuadas por sussurros sobre mulheres que não se casam, e como o Vindouro fora sua salvação, um lugar onde poderia ser inteira, ao lado de Ana. Eu via-te, sim, admitiu Sofia, a mão tremendo ao tocar de Ana.
Nos teus olhos, via o porto que amo, resiliente, apaixonado, eterno. Ana, com o coração exposto como uma vinha após a poda, revelou o rumor como catalisador de sua coragem. Pensei que perdia-te para um homem imaginário, mas era eu quem me perdia de ti. O nosso negócio é só a casca, o que cura isto aqui? E apertou a mão de Sofia, sentindo o pulso acelerado como de uma dança de folclore no São João. A cura começou devagar, como o envelhecimento de um tawny, camadas de dor descascadas, revelando doçura. Elas reconquistaram o investidor com uma apresentação honesta na Quinta da Póvoa, onde o ar cheirava a terra úmida e promessas. A Vindor não é só vinho, Ana disse ao enólogo, com Sofia ao lado, seus ombros tocando levemente. É confiança refeita, como uvas prensadas que renascem em garrafas. Ele, tocado pela vulnerabilidade, assinou o contrato sob os vinhedos em terraços, onde o Douro se curvava como um abraço. Mas o verdadeiro teste veio com a comunidade. As fofocas persistiam, mas Ana e Sofia as enfrentaram com um evento aberto, uma noite de fado e vinho na adega, convidando os mesmos que haviam sussurrado. Naquela noite, o bairro da Ribeira encheu-se de lanternas de papel e quando o Espírito Santo das festas minhota. Amália Rodrigues soava nos alto-falantes, sua voz um lamento que se transformava em hino. Sofia cantou uma quadra improvisada, sua voz tímida mas pura. No Rio do Douro, duas almas se encontram, rumores são vento, o amor é fonte. Ana, ao piano improvisado, acompanhou com acordes suaves, seus olhos nunca deixando-os de Sofia. Os clientes, mistos de locais e estrangeiros, aplaudiram não só a música, mas a coragem, um lembrete de que Porto, cidade de pontes, une o que o preconceito separa. Com o rumor dissipado, a intimidade floresceu como as romanzeiras na primavera portuense. Ana e Sofia, agora além das sócias, exploravam os cantos escondidos da cidade, o jardim do morro ao pôr do sol, onde o sol mergulhava no Douro como uma taça de rubi, as escadarias secretas da Lapa, que levavam a mirantes esquecidos, e as bibliotecas da Universidade do Porto, onde folheavam edições antigas de Camões, cujos sonetos lésbicos sussurrados as faziam rir de cumplicidade. Somos como as Amazonas do Douro, Sofia brincava, guerreiras num mundo de vinhas. Ana respondia com beijos castos na testa, selos de uma promessa, e o nosso vinho será lendário, como o nosso amor. Mas o passado não se apaga com um gesto, sombras de dúvida persistiam. Uma carta chegou de Évora, da tia de Sofia, conservadora como as planícies alentejanas. Volta para casa, menina. Mulheres como tu precisam de um homem para ancorar. Sofia, lendo-a sozinha na cozinha da adega, sentiu o peito apertar, ecos de uma juventude onde o amor feminino era tabu, escondido atrás de bordados e missas. Ela escondeu a carta, mas Ana encontrou-a ao arrumar papéis, e o velho medo ressurgiu. Ainda duvidas de mim? Perguntou Ana, a voz trêmula. Não era acusação, mas súplica. Sofia, lágrimas nos olhos, rasgou a carta. Não é dúvida tua, amor. É o peso do que nos ensinaram a temer. Elas decidiram enfrentar isso juntas, viajando para o Alentejo em uma escapada de fim de semana, alugando um carro que serpenteava pelas autoestradas a até às planícies douradas. Em Évora, sob o templo de Diana, ruínas romanas que sussurravam de amores antigos, Sofia confrontou a família. A tia, com mãos calejadas de lavradeiras, ouviu em silêncio enquanto Sofia falava de Ana. Ela é a minha parceira, sim, em negócios e na vida. O amor não tem gênero, tem alma, como o vinho tem de ruir. A tia, surpreendendo-as, abraçou Sofia. Eu só queria proteger-te, como protege as ovelhas do lobo. Mas se o teu coração escolheu, que Deus abençoe as vinhas. Era um perdão parcial, mas humano. O Alentejo, terra de canto e solidão, ensinava que as feridas curam devagar, com tempo e terra fértil. De volta a Porto, a expansão da Vindor ganhou vida.
O Wine Bar no Clérigos abriu com uma cerimônia que misturava tradição e modernidade, fado ao vivo de uma artista local, cujas letras falavam de amores não ditos, degustações guiadas por Ana, que contava histórias de vinhas como se fossem contos de fadas, e Sofia, no balcão, servindo com um sorriso que iluminava mais que as luzes LED. Turistas de todo o mundo vinham, mas eram os portuenses que ficavam, o padeiro da rua ao lado, que trouxera pastéis de nata como presente, a vizinha idosa, que sussurrava bênçãos em galego antigo. A adega tornou-se um farol para outras mulheres. Uma jovem de Gaia confidenciou a Sofia sobre seu primeiro amor e Ana organizou um clube de leitura sobre autoras lésbicas portuguesas, de Sofia de Melbrenner a Natália Correia. O romance delas amadureceu em gestos cotidianos, tecidos na tapeçaria da rotina portuense. Manhãs começavam com café na Majestic, onde o arte novo das paredes ecoava a elegância discreta de seu afeto, Ana passando a mão nas costas de Sofia sob mesa, um toque que dizia estou aqui. Tardes na vindima, pés descalços em lagares de pinhão, risos misturados ao suco tinto, corpos suados mas castos, celebrando a terra como amantes celebram a vida. Noites, enroladas em mantas no apartamento acima da adega, ouvindo o rio e trocando histórias. Ana de sua avó, que cantava modinhas sobre amores ribeirinhos. Sofia de noites estreladas no Alentejo, sonhando com cidades que aceitassem seu coração inteiro. Mas o destino, caprichoso como o clima do Douro, testou-as novamente. Uma crítica negativa no jornal local, o Independente, insinuava escândalos pessoais por trás do sucesso da Vindouro, resquícios do rumor alimentados por um jornalista invejoso de Braga. As reservas caíram e o stress rachou a harmonia. Ana queria confrontar publicamente, Sofia preferia discrição. Não podemos deixar que nos definam pelo boato, argumentou Sofia, mas Ana, com o fogo minhoto, rebateu, eles já nos definem. Num país onde o casamento igual é lei, mas os olhares ainda ferem. A discussão escalou na cozinha, pratos batendo como trovões, até Ana sair porta afora, correndo pelas ruas molhadas até Foz, onde as ondas do Atlântico lambiam suas lágrimas. Sofia encontrou horas depois, sentada na areia de Matosinhos, o vento salgado carregando o cheiro de sardinhas assadas de uma festa próxima. Eu tenho medo de te perder para o mundo, confessou Sofia, ajoelhando-se ao lado dela. Mas mais medo ainda de te prender. Ana, virando-se, viu nos olhos de Sofia o reflexo do mar, vasto, profundo, acolhedor. Então solta-me, mas fica comigo. Elas se abraçaram ali, sob o céu estrelado, o som das ondas um fado natural que lavava as mágoas. Na manhã seguinte, juntas, redigiram uma resposta ao jornal. Não negações, mas uma carta aberta sobre resiliência feminina, amor autêntico e o espírito invicto de Porto. Publicada na edição seguinte, tocou corações, respostas fluíram, de apoio de ativistas lisboetas a mensagens de mulheres anónimas, tecendo uma rede de solidariedade. A Vindouro renasceu mais forte, incorporando elementos humanitários, parcerias com associações LGBTQ+ do Norte, doações de lucros para abrigos de mulheres em Gaia. Ana e Sofia, agora inseparáveis, sonhavam maior, um festival anual de vinhos e histórias, dor de corações, celebrando narrativas que eram inspiradas no rio. Em uma vindima chuvosa, sob os parreirais de régua, elas trocaram votos não oficiais, como o Porto envelhece gracioso, que o nosso amor envelheça assim, doce, complexo, eterno. O clímax chegou com a força de uma cheia do Douro, imprevisível e avassaladora. Durante o Festival de São João, com suas marteladas de alho porro e fogueiras que iluminavam a ribeira como um sonho febril, um ex-fornecedor vingativo, um homem de Amarante rejeitado por Sofia anos antes, espalhou uma nova calúnia, fotos manipuladas de Sofia com um amante em Lisboa, enviadas anonimamente para a imprensa. O escândalo explodiu nas redes, hashtags como Vindouro Farsa trending em Porto, misturando-se ao júbilo das festas. Ana, lendo as mensagens no celular durante uma dança na Rua das Flores, sentiu o mundo girar, não outra vez. Não agora.
Ela fugiu para a adega, trancando-se entre as barricas, o cheiro de madeira e leveduras, um bálsamo temporário. Sofia, alertada por uma amiga, correu pelas multidões de São João, o fogo das fogueiras refletindo em seu rosto ansioso. Bateu à porta até as mãos doerem. Ana. É falso, juro pela minha mãe, pela Sé, pelo rio. Aquele homem. Ele me persegue desde que o dispensei por assédio. A porta se abriu devagar e Ana, com olhos inchados, puxou-a para dentro. Mostra-me. Prova. Sofia mostrou os e-mails antigos, as queixas ignoradas à polícia, a coragem solitária que escondera para não preocupar Ana. Eu não queria que visses o feio do mundo. Queria só o nosso Porto bonito. O confronto as quebrou e refez. Sentadas no chão frio, entre garrafas que simbolizavam sua jornada, elas choraram o peso acumulado, o machismo velado das salas de negócio, a solidão de amores escondidos em uma era de progresso parcial, a vulnerabilidade de duas mulheres construindo impérios em terra de heróis masculinos. Eu te amo, Ana sussurrou pela primeira vez, as palavras como um vinho raro librado após décadas. Não como sócia, não como amiga. Como a minha vida. Sofia, com um soluço, respondeu, e eu a ti, desde o primeiro copo que partilhamos. O rumor destruiu confiança, mas tu curaste o meu coração. Elas denunciaram o homem e a polícia de Porto, sensibilizada pelo movimento Me Too português, agiu rápido, prisão por difamação e assédio. O festival continuou, mas agora com um tom de triunfo. Ana e Sofia subiram ao palco improvisado na Praça da Liberdade, mãos unidas, anunciando o fim do boato e o lançamento de uma linha de vinho escura, cujos rótulos contavam histórias de superação. A multidão, portuenses de coração aberto sob as estrelas de junho, aplaudiu com fogos que rivalizavam os de Ano Novo. Era um momento humanitário, não só para elas, mas para todas as mulheres que, como as heroínas de José Saramago, tecem narrativas de resistência. Na calmaria pós-tempestade, o amor delas se aprofundou em raízes como as vinhas do Douro, firmes, entrelaçadas, nutridas pela terra comum. Verões se passaram em viagens, um outono em Sintra, onde as brumas dos palácios reais ecoavam mistérios românticos, um inverno no Gerês, aquecidas por lareiras e sopas de cação, trocando promessas ao som de gaitas de foles. Em Porto, a rotina era poesia, Ana colhendo flores de jasmim no jardim da adega para o cabelo de Sofia, Sofia preparando francesinhas surpresa após dias exaustivos, um molho picante como tempero de sua paixão. A Vindor prosperou, tornando-se ícone, prémios em feiras de vinho em Lisboa, documentários sobre mulheres do Douro exibidos no Festival de Cinema de Porto. Mas o humanismo pulsava mais fundo, elas mentoravam jovens empreendedoras, criando um programa Raízes Femininas que oferecia bolsas para mulheres quer no setor vinícola. Uma delas, uma rapariga de Viseu com sonhos de enóloga, confidenciou: vocês me mostraram que o amor pode ser negócio e o negócio, amor. Ana e Sofia sorriam, sabendo que sua história curava feridas além das próprias. O fim, ou melhor, o prosseguir, veio em uma manhã de primavera de 2027, nas margens do Douro em Pinhão. Sob um pergolado de uvas moscatel, com o rio como testemunha e o sol filtrando através das folhas, elas trocaram anéis simples, ouro do Porto, gravados com confiança eterna. Não foi cerimônia grandiosa, mas íntima, com a família de Sofia agora reconciliada e amigos da adega como convidados. Um fado suave tocou, e Ana, erguendo uma taça, brindou, ao falso rumor que nos uniu, à revelação que nos salvou. Que o nosso Porto seja eterno. Sofia, olhos brilhando, completou, e que as nossas feridas sejam vinhas, florescendo em vinho. Porto, com suas pontes e rios, seguiu pulsando, cidade de invictos, de amores que desafiam o tempo. Ana e Sofia, parceiras em todos os sentidos, continuaram a contar sua história, não como tragédia, mas como hino humanitário, prova de que, no coração de Portugal, o amor verdadeiro cura o que o mundo fere.